Senhoras deputadas, senhores deputados, muito bom dia. Havendo quórum regimental, damos início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação. E os senhores deputados receberem em seus respectivos gabinetes cópia da ata da 26ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação, referente à terceira sessão legislativa da 19ª legislatura, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, permaneço como se encontro aprovado. Vamos, então, ao relatório e voto dos projetos de lei em poder de vossas excelências. Deputado Bruno Souza, vossa excelência com a palavra. Presidente, eu tenho em minhas mãos, primeiro... Deputado Bruno, vossa excelência me permite, por gentileza, que deu das emendas. Há uma solicitação dos senhores deputados, em razão das emendas parlamentares, que muitos dos senhores deputados têm problema nas emendas parlamentares. E o governo mandou para esta casa o PL 0359.7/2021, que trata das emendas parlamentares impositivas constantes no anexo 1 da Lei 18.055, de 2020, que estima a receita e fixa as despesas do Estado de Santa Catarina para o exercício financeiro de 2021 e estabelece outras providências. Pediram-me os senhores deputados, e eu acato, deputado Bruno, para que, por primeiro, eu fizesse um parecer preliminar sobre esse projeto para dar vistas coletivas a todos os senhores deputados no interesse de resolver rapidamente. Se vossa excelência concordar, eu peço desculpa, mas eu havia esquecido. Pois não. Então, senhores deputados, trate-se, pois, como já disse, do projeto de lei de número 0359.7/2021, que altera as emendas parlamentares impositivas constando o anexo 1 da Lei 18.055, de 29 de dezembro de 2020. Diversos deputados têm problema nas suas emendas impositivas e emitem um relatório preliminar no sentido de abrir vistas a estes deputados que constam da relação para que possam se manifestar no sentido de nós, posteriormente, se aprovado for em plenário, comunicar o Poder Executivo para o seu pagamento ou não. Então, precisa, viu, deputado Bruno, os senhores deputados membros desta comissão aprovar esse relatório preliminar para que possa dar vistas a todos os deputados que têm problema nas suas emendas para se manifestarem no prazo do cronograma que ali está estabelecido para, ao fim, resolver essa questão no plenário e remeter para o Poder Executivo. Então, eu coloco em discussão o parecer preliminar. Dou como lido e coloco em discussão. Havendo concordância e não havendo manifestação contrária, dou por aprovado por unanimidade o parecer preliminar. Agora, com a palavra, deputado Bruno. Bom, primeiramente, eu faço a devolução de vistas do PL 133.2/2021, do deputado Vicente Caro Preso. Faço a devolução sem manifestação. E eu tenho agora em minhas mãos também o PL 14.7/2021, que dispõe sobre as sanções para quem descumprir a ordem de prioridade de vacinação para o Covid-19 estabelecido pelo poder público. E esse relatório eu vou direto ao voto também desse. Deputado Bruno, me permite, Vossa Excelência fez duas devoluções. Isso. Do 133. Então, fiz uma por enquanto. Um na verdade. Vamos então à deliberação desse primeiro? Ok, ok. Então vamos à deliberação do 133.2/2021. No âmbito interno desta comissão, o relator da matéria. A relatora da matéria, a eminente deputada Marlene Fengler, e Sua Excelência votou pela inadmissibilidade do presente projeto de lei. No entanto, houve solicitação de vista por parte do deputado Bruno e Sua Excelência devolve sua manifestação. Pergunto à deputada Marlene se mantém o seu voto. Mantido o voto, coloco em discussão o relatório e voto da deputada Marlene. Não havendo quem quer discutir, em votação. O senhor deputado concorda, permanece como se encontra aprovado. O segundo, deputado Bruno.
Bom, em minhas mãos tem também um projeto de autoria do deputado Ivan Nates, que dispõe sobre as sanções para quem descumprir a ordem de prioridade na vacinação contra o Covid-19 estabelecido pelo Poder Público. Eu vou diretamente ao voto. Eu reporto que os projetos que tramitam conjuntamente, porque são alguns projetos que tramitam, eles estão apensados, tem por finalidade a imposição de penalidades a quem descumprir a ordem de vacinação imposta pelo Poder Público. Em diligência requerida por esse colegiado, a Secretaria de Estado da Fazenda, por intermédio da Diretoria do Tesouro do Estado, verificou que a proposição não importa aumentos de despesas ou redução de receitas, assegurando, em síntese, a saúde financeira do projeto. Nesta senda, ratifico o parecer da Secretaria e não verifico qualquer óbice de natureza financeira orçamentária, aumentando aumento de despesa ou redução de receita decorrente da medida, estando, portanto, em consonância com as peças orçamentárias vigentes. Ademais, retornados os autos da Comissão de Constituição e Justiça, bem como superadas aqueles órgãos as demais questões de constitucionalidade e legalidade, abstenho-me dessa análise. Pelas razões acima, adstrito ao campo temático desta Comissão de Finanças e Tributação, com fundamento no artigo 144, inciso 2º, em conjunto com o artigo 73, ambos do Regimento Interno da Assembleia Legislativa, voto pela admissibilidade do projeto de lei 14.7/2021 na forma da emenda substitutiva global apresentada na CCJ e dou por prejudicados os projetos 26.0, 32.9 e 91.9 de 2021. A ele apensados por secretaria de matéria análoga contemplada no corpo da citada emenda. Senhor deputado, senhor deputado. Deputado Bruno Souza emite seu relatório e voto que é pela admissibilidade do projeto de lei 014.7/2021 e dá por prejudicados os projetos 0026.0/2021, 0032.9/2021 e 0091.9/2021. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra. Aprovado o relatório, voto do deputado Bruno. Vossa Excelência continua com a palavra. Eu tenho também o projeto 101.5 de 2021, que acrescenta o artigo 256B à Lei 14.665 de 2009, que institui o Código Estadual de Meio Ambiente para estabelecer a vedação da destinação final de resíduos sólidos ou rejeitos em rodovias, ruas, praças, parques e demais logradouros públicos no território catarinense. Eu, para ser muito breve, eu peço aqui, faço um requerimento de diligência à Secretaria do Estado da Fazenda para que possamos votar com mais propriedade. É pelo diligenciamento o requerimento do deputado Bruno Souza ao projeto de lei 0101.5/2021, de autoria do deputado Márcio Machado, em discussão. Está vendo quem quer discutir em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra, aprovado. Deputado Júlio Garcia, Vossa Excelência com a palavra. Pois não, presidente, tenho para relatar o projeto de lei 297.0/2021, que autoriza a doação de imóvel no município de São José. A destinação do imóvel é para a Fundação Catarinense Educação Especial. Os autos do projeto encontram-se devidamente instruídos e o meu voto é pela admissibilidade e, no mérito, pela aprovação. É pela aprovação, parecer e voto, deputado Júlio Garcia, ao PL 0297.0/2021, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra, aprovado. Deputado Sargento Lima, com a palavra. Presidente, tenho para relatar o projeto número 275, de autoria do deputado Jerry Comper, que determina às empresas locadoras de veículos estabelecidas no Estado de Santa Catarina o dever de informar ao Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, sobre a existência de delitos de apropriação em débito e estelionato que envolvam veículos de sua propriedade. Vou direto ao voto. Cumpre esse órgão fracionário manifestar quanto à compatibilidade do plano plurianual e das diretrizes orçamentárias, bem quanto à adequação do orçamento anual das proposições que dependam da análise sobre aspectos financeiros e orçamentários, bem como pronunciar sobre o mérito das matérias que entregam o seu campo temático nos termos do artigo 144 do Realesto. Desta forma, noto que, por primeiro, que a iniciativa parlamentar está em consonância com os exigentes permissivos legais, tendo em vista que o tema versado na proposição não vislumbra a criação de nova despesa pública para o Estado. Dessa forma, não se pode olvidar que o projeto em lei e exame no âmbito dessa comissão não cria despesa pública, e sim está compatível e adequado à legislação orçamentária vigente. Ante o exposto,
Não havendo óbice de ordem financeira e orçamentária, voto pela admissibilidade no prosseguimento processual do projeto 275, segundo o artigo 144 do Realesc, e no mérito pela sua aprovação. Quero parabenizar o autor da matéria, até porque não é de conhecimento de todos, mas esse tipo de prática de você locar um veículo, ele é utilizado bastante, aí, principalmente para o tráfico de drogas e para o descaminho, tendo em vista que, caso haja uma possível abordagem da polícia, o sujeito que está ali praticando o delito, ele não perde o seu veículo, ele pertence a um terceiro e acaba se tornando mais, facilitando a vida de quem utiliza esse carro aí para uma situação de crime. É pela admissibilidade e pela aprovação. Senhores deputados, é pela aprovação, parecer e voto do deputado Sargento Lima ao projeto de lei 0275.4/2021, em que autor o eminente deputado Jair Comper. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra aprovado. Deputada Marlene, Vossa Excelência com a palavra. Senhor presidente, eu retiro o meu projeto de lei de pauta. Solicitado a retirada de pauta, fica retirado de pauta. Deputado Silvio Dreve. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, trago o primeiro projeto de lei 82.8/2021, de autoria do deputado Jair Mioto. Vou retirar de pauta esse projeto, senhor presidente. Solicita a retirada de pauta, está retirado de pauta. Pela ordem, presidente. Deputado Jessé Lopes. Eu também tenho, não sei se está anotado aí, mas... Sim. Na sequência, senhor presidente, trago também de autoria o projeto de lei 204.0/2021, de autoria da eminente deputada Ana Campagnolo, institui o Programa Estadual de Enfrentamento a... Enfrentamento da Violência contra Crianças e Adolescentes e a Comissão Intersetorial do Enfrentamento à Violência contra Crianças e Adolescentes. Porém, o meu encaminhamento é um requerimento de diligência, senhor presidente, para encaminhar as secretarias pertinentes, ou seja, o parecer da Secretaria de Estado da Fazenda e a PGE. Vossa Excelência faz o diligenciamento, é isso? Diligenciamento, senhor presidente. Senhoras deputadas, senhores deputados, o deputado Silvio Drevik emite um relatório de voto que é pelo diligenciamento ao projeto de lei 0204.0/2021. Autora do projeto, eminente deputada Ana Campagnolo, em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra aprovado. Agora sim, deputado Jessé Lopes. Eu tenho aqui o PL 302.1/2021, que estabelece a área de segurança escolar como espaço de prioridade especial do poder público. Projeto muito bom. A gente fez uma substitutiva global, apenas correção de redação no artigo 1º e 3º. Então, seria só isso, presidente, uma substitutiva global, pela aprovação com a minha substitutiva global. Deputado Jessé, eu preciso do físico para poder elevar ao conhecimento dos senhores deputados. O autor da matéria é o eminente deputado Coronel Mocelin, que é o projeto de lei 0302.1/2021. O relator da matéria, no âmbito interno desta comissão, é o deputado... Mocelin. É o deputado Jessé Lopes. Deputado Mocelin, o autor, o deputado Jessé Lopes é o relator. E sua excelência emite seu relatório e voto. Vossa Excelência emite seu relatório e voto, que é pela aprovação da matéria na forma do substitutivo global apresentada por sua excelência, deputado Jessé Lopes. Coloco em discussão. Presidente, o senhor podia... Deputado Sargento Lima. Lê o substitutivo para a gente. Posso dar vista, Vossa Excelência? Em mesa mesmo. Vista em mesa, deputado Sargento Lima. Senhores deputados, passo então ao relatório e voto dos seguintes projetos de lei. O primeiro deles é o PL 0246.0/2021, de autoria do Governo do Estado, que autoriza a cessão de uso de imóvel no município de Caçador. E também o segundo é o 0295.8/2021, que autoriza a cessão de uso
de imóvel no município de São Carlos, ambos do Governo do Estado. Requer a Vossa Excelência discussão em conjunto e votação também. Havendo concordância, coloco em discussão parecer e voto, que é pela aprovação das duas matérias. Não havendo quem queira discutir, em votação ambos os projetos de lei. Havendo concordância, dou por aprovado por unanimidade. Senhores deputados, na semana passada fiz o relatório e voto do projeto de lei complementar 009.5/2021, em que autora o Tribunal de Justiça, que transforma os cargos de oficial da infância e juventude e comissário da infância e juventude do quadro pessoal do Poder Judiciário do Estado de Santa Catarina, altera atribuições e adota outras providências. Emiti o meu relatório e voto, que foi pela aprovação da matéria na forma do substitutivo global. No entanto, houve solicitação de vista, o que acabou sendo concedido vistas coletivas para todos os senhores deputados, e acordado para discutirmos e votarmos no dia de hoje. Pergunto aos senhores deputados, como se manifesta o deputado Silvio, faz a devolução sem manifestação? Sem manifestação, senhor presidente. Deputada Marlene. Igualmente. Deputada Luciane. Presidente, considerando quais são as atribuições desta comissão, eu não vou entrar no mérito do projeto, porque eu entendo que na comissão de trabalho deve ser, então, discutido o mérito. Portanto, sou favorável nesta comissão. Ele vai à comissão de trabalho e também volta à comissão de Constituição e Justiça. Deputado Gerre, como se manifesta? Sem manifestação. Deputado José Lopes. Sem manifestação, presidente. Deputado Bruno. Presidente, eu tenho manifestação. Pois não, gostaria de com a palavra. Eu, bom, me ative apenas a tentar encontrar no projeto alguma comprovação de que não há aumento de custos. Entrei também em contato com a nossa consultoria, pedi um parecer da nossa consultoria aqui da casa, e a resposta que obtive foi a mesma cuja minha impressão inicial também havia dado, que não há comprovação dentro do projeto de aumento ou não de custos com essa medida. Então, fui atrás do Tribunal de Justiça também, para que pudessem nos esclarecer, pudessem nos anexar documentos que comprovassem isso. E o fato é que nós precisamos dar essa oportunidade ao Tribunal, e faço por isso um requerimento de diligência, para que possam anexar os documentos que comprovem o não aumento de despesas da medida. Não me parece um pedido descabido, é uma diligência simples, apenas o Tribunal, que nós poderíamos tranquilamente votar na semana que vem o projeto se esses documentos fossem anexados ao projeto. Então, eu faço um requerimento de diligência ao Tribunal para oportunizar aquele poder que possa acostar aqui no projeto a sua comprovação de que não há aumento de despesa. Senhoras deputadas, senhores deputados, na condição de relator do projeto de lei complementar 009.5/2021, não vejo qualquer problema, deputado Bruno, de concordar com Vossa Excelência e abrimos prazo ao Tribunal por uma semana. Não havendo resposta do Tribunal, nós colocamos em discussão e votação o relatório e voto do relator. Mas eu concordo com Vossa Excelência. Pergunto às senhoras deputadas, senhores deputados, também concordo com o requerimento do deputado Bruno. Sim. Havendo concordância, dou por aprovado o presidente. O requerimento do deputado Bruno, que é pelo diligenciamento da matéria. No entanto, fica acordado para votarmos na semana que vem. Vossa Excelência, com a palavra. A minha hipótese levantada aqui é que o Tribunal, com boa vontade, pode anexar tranquilamente isso nessa semana ainda, né? Vamos mandar para o Tribunal apenas hoje mesmo. Se eles tiverem essa vontade, novamente, eu não posso participar de um acordo em que eu vou votar favoravelmente se não houver essa comprovação, né? Eu quero que eles acostem, quero oportunizá-los para que façam isso, né? Muito obrigado. Senhores deputados, o deputado Sargento Lima fez a devolução do projeto de lei 0302.1/2021, em que é autor o deputado Coronel Mocelinho. Devolve sem manifestação? Faz a devolução sem manifestação. Pela ordem, senhor presidente. O relator é o deputado José Lopes, que é pela aprovação. No entanto, concedo a palavra ao deputado Gerry Comper. Eu peço vistas em gabinete. Vista em gabinete, deputado Gerry Comper. Também temos, senhores deputados, dois projetos de lei de autoria do deputado Jair Mioto, que é o número 0351.0/2020, e que proíbe o consumo de cigarros e derivados do tabaco nos parques do Estado de Santa Catarina. A relatora da matéria é a deputada Marlene Frenger. No entanto, houve solicitação de vistas, na época, pela deputada Ana Campagnolo, e Sua Excelência fez a devolução sem manifestação.
foi dado conhecimento a todos os senhores deputados, porque o deputado Gessé Lopes entrou recentemente na comissão, no entanto, tomou conhecimento. Então, não há manifestação do deputado Gessé Lopes. Coloco, então, em discussão o relatório e voto da deputada Marlene Frenger, que é pela rejeição da matéria. Senhores deputados, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra, aprovado o parecer da deputada Marlene. Da mesma forma, há o parecer, projeto de lei 0034.0/2020, de autoria do deputado Nilson Berlanda, que cria o programa de apoio financeiro para custeio de eventos esportivos amadores. O relator é o eminente deputado Bruno Souza. E Sua Excelência emitiu o seu relatório e voto, que é pela rejeição da matéria. Também houve, na época, a solicitação de vice-deputada Ana Campagnolo. E Sua Excelência, antes de sair da comissão, fez devolução sem manifestação. No entanto, também volto a frisar de que houve a entrada do deputado Gessé e que também, nesse tempo, já tomou conhecimento da existência desse projeto e do voto do deputado Bruno. Então, coloco em discussão o relatório e voto do deputado Bruno Souza, que é pela rejeição da matéria, não havendo quem queira discutir em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra, aprovado. Senhores deputados, há um ofício encaminhado pelos deputados Bruno Souza e Gessé Lopes, solicitando que seja anexado ao projeto de lei complementar 12.0/2021, ata da audiência pública que tratou do âmbito interno da Comissão de Segurança Pública, que tratou do aumento salarial do sistema de segurança de Santa Catarina. Dou por aprovado esse ofício e solicito a assessoria que faça a devida anexação do ofício e da ata ao presente projeto de lei complementar 0012. Senhores deputados, não havendo mais nada deliberado, dou por encerrada a presente reunião, convocando a outra ordinária na quarta-feira da semana que vem. Que todos tenham um bom dia e muito obrigado.